E no programa de hoje nós vamos conhecer um novo conceito em produtos naturais. Eu estou falando de grão de bico. Eu acompanhei o projeto desde o início, vi toda a dedicação, seriedade e determinação da Grão de Bico. E hoje incorporei no meu dia a dia e tenho uma vida muito mais saudável. A Grão de Bico surgiu por causa de uma intolerância que eu tenho, tanto à lactose quanto ao glúten. Eu não conseguia achar esses produtos aqui no mercado de Franca, eu precisava sair fora daqui, Ribeirão Preto e região. Então, gente, quando a minha filha, ela sinalizou que ela estava querendo fazer já nutrição, juntamente com a carência do mercado e a minha intolerância, nós resolvemos montar a Grão de Bico. Foram 2 anos de pesquisas, muita dedicação, para trazer assim, o que há de melhor no mercado para todos vocês. Aqui na Grão de Bico, nós temos em período integral um educador físico especializado em suplementação nutricional e também uma nutricionista para orientar os clientes e apoiar o que foi recomendado por nutricionistas e médicos. A Grão de Bico Produtos Naturais possui mais de 3 mil itens, entre eles sem glúten, sem lactose, cereais integrais, grãos, chás, light, diet, suplementação e orgânicos. A Grão de Bico ainda foi mais longe e trouxe para você a terça orgânica aqui no nosso estacionamento das 8 ao meio-dia com produtos sem agrotóxicos e fertilizantes direto do produtor até você. Grão de Bico Produtos Naturais atende de segunda a sexta das 8 às 19 horas, ao sábado das 8 às 15 e com um diferencial que nós estamos oferecendo agora, que é o Disque Entregas, e a gente leva também a maquininha do cartão de crédito até você. Nós convidamos vocês para conhecer a nossa loja. Um novo conceito, Grão de Bico Produtos Naturais, seu dia a dia mais saudável. Música